Já chegamos. Muito boa tarde e obrigado por já estar nesse lado, desse lado, para assistir mais um programa Conversa de Mulheres. Estamos aqui como sempre de segunda a sexta-feira às 15 horas em ponto para lhe fazer companhia e hoje temos uma conversa super animada pela frente e uma convidada que é da casa mas que há muito tempo não vinha à casa. Exatamente, estava aqui um bocadinho fugidia da casa. E comigo já desde a primeira temporada que eu não falava com ela, portanto, vai temporada. ser um gosto. Quem nos cheque todos os dias já sabe o que isto quer dizer. Quem não nos chega todos os dias vai o YouTube, YouTube ah, ver fez o que é que Fiz Uma pausa sei. profissional. Exatamente. Eu chamo a primeira temporada e esta temporada. <laughs> não sei quantas temporadas foram pelo meio. São as minhas duas temporadas. Foi a primeira e esta agora. Pronto. E então vai ser um gosto aqui conversar com esta nossa convidada. Já vamos mostrar quem é. Quem está atento às nossas redes sociais já sabe já tudo. Sabe. Já, sabe já, já sabe, sabe, já sabe, já sabe mas quem ainda não segue é porque ainda não as conhece porque se conhecesse seguiria com certeza Com certeza. então é no Facebook conversa de mulheres e no Instagram conversa ponto mulheres que são colocadas então todas estas informações e não só programação semanal uh, frases inspiradoras uhum. e mais ali pois é, a é? Nosso, a no, as nossas promocionais, Os promocionais alguma receita que tenhamos feito aqui também alguma dica que a convidada tenha dado Uh, pode ver também as páginas das nossas convidadas, todas estas coisas são coisas que encontra nas nossas redes sociais e assim pode estar a par do que vai acontecer e do que vai acontecendo, viram? Já tiveram uma aula de tempos verbais. Maravilha, Deus. maravilha E é no Youtube que tem acesso a programas completos através do canal Coreagos TV a playlist conversa de mulheres Programas completos e assim pode rever, pode partilhar, e é esse o objetivo: é que não perca nada e que dê a conhecer estes projetos, este canal, este programa. Exato, partilhe com quem mais ama, partilhe, porque muitas vezes falamos coisas. Uh, que são muito importantes, hoje acredito também vão vamos estar, vamos estar em cima da mesa alguns temas não só a conversa animada, que vai ser uma conversa animada, mas também alguns temas importantes a serem focados e há sempre alguém que precisa de ouvir, há sempre alguém que como sempre friso, precisa de ser inspirado, precisa de ser motivado precisa de ser levantado, levado um bocadinho assim para cima e é para isso que esta conversa serve e é para isso que o nosso YouTube está disponível para poder chegar sem restrições a qualquer horário e a qualquer lugar o que é Olá, que foi? Muito bem. Gostaste, gostaste Nossa, de uma Nossa, não podia <risos> jamais <risos> interromper. É. O pé a banar, a mão a mexer. É assim, foi de eu coração, foi sentido. É verdade, já nos disse uma convidada que tem a ver com isso. Portanto, Vai, é o separador, não é que tu bem, queres? Bem, vamos para o separador <laughs> e volte connosco. Até já. já. E agora vai, vai entrar a terceira mulher aqui do nosso estúdio. Exatamente. Que pode ser vista. Já da casa já da casa e que estamos a receber com muito carinho. Exatamente. Então temos connosco a Kelly Medeiros. Oi. Tá Olá, boa, Kelly. Como diz o ditado, bom filho à casa torna. Exatamente. Não é verdade? Exatamente. Eu voltei. Seja muito bem-vinda. Voltei bem para trazer muita... A alegria. Exatamente. De falar. Claro. vamos falar sobre isso ao é final. Calma. O pessoal vamos vai saber. entender depois. Muito. ela sabe. <laughs> depois o pessoal, nós estamos dando só uns, uns sim, enigmas, só para sim, saber. Sim, <laughs> sim vamos Eu lá ver o que é que, é que, é que se passa. Kelly, como eu estava a dizer em off, uh, para contar um bocadinho da sua história, a quem ousa não conhecer quem é aquela? Ah, ainda tem muita gente que não conhece. É bom que aí o pessoal fica a conhecer, né? Quem é a Kelly Medeiros. A então, a Kelly Medeiros. Kelly, <laughs> nascida aonde? So que sonhos eram em pequena? Imaginava-se. A ser aquilo tudo que é hoje. Estas coisas é... todas. Eu sou de Almenara, Minas Gerais. É norte de Minas, eu diviso com o sul da Bahia. Acabei de voltar de lá. Ai, delícia, maravilha. Ah, e gordei maravilha. 4 quilos, assim, feliz da vida. Ah, isso, isso é aquela com mais 4 quilos? Isso é aquele com mais 4 ah. quilos, né? Não, mas é. Muito que... bem. Imagina. A gente é vai dessa <laughs> maneira. <laughs> A nossa comida é <laughs> tal. Olha, essa coisa. Não, deixa eu te falar. Imagina, você vai para Minas. Minas Brasil é... Claro. Não, Portugal também tem muitas comidas e as maravilhosas. As e as mas as pessoas Brasil... engordam sempre nas férias, não é? Ou quando vão. Mesmo não, imagina. Você vai... Eu fiquei 45 dias no Brasil. Você vai na casa de, de familiares. Todo amigos, mundo. Todo, não todo mundo não é? te recebe com o maior um amor. Um banquete. Você não vai comer ainda, mas eu amo. O amor quero comer. é na comida. Né? Até não. Falei, Chegar lá em Portugal, eu faço, eu faço dieta. faço tudo e mais um pouco. Delício. portanto Oi, ela é lá, é lá de, de Minas Gerais é lá de Minas Gerais sou de Minas já, Gerais já isso. sabemos que gosta de comer portanto Podem ficar aí, spoiler. A Kelly vai nos contar o segredo de ser assim tão fit. E mesmo assim gosta de comer e também tem filhos. Esse é o um problema. Já... É desafiante. É desafiante. É desafiante quando você gosta de comer bastante. E, e assim, por mais que o meu metabolismo seja acelerado, não condiz muito ali. Acho que eu como a mais do que o metabolismo. Acelerado. Mesmo assim, não, não. É. não, mas e, brincadeira, mas eu, eu me alimento bem. Só quando eu estou de férias que não, né? Claro, porque você acaba também. comendo. De o que alimentar bem? Passar fome? Não. Hum. Esse é um erro muito constante que as pessoas cometem, que fazer dieta é, é, é passar, passar fome, fome. Vamos dizer assim, E na verdade não. Você pode ter uma alimentação saudável comendo bem, porque assim, a partir do momento que o seu corpo sente fome, é porque você tem necessidade de colocar algo, algo para dentro, mas que seja algo saudável. Essa é a diferença entre dieta e passar fome e comer muito. E, e, aliás, as pessoas que estão muito habituadas a comer mal e a comer, sei lá, muitos doces, há pessoas que são muito, muito golosas, como por exemplo, o meu caso, estão muito, quase viciadas, porque é, quase não, é, é mesmo é um, vício, um vício, não é? é um vício, no doce açúcar. é um vício. E depois querem cortar aquilo assim a... À... Hoje já corta, mas esse aqui, é o grande carinho. problema, sabia? Porque esse as pessoas têm esse terror quando fala a palavra dieta. Ah, é um terror. A dieta não quer dizer que você vai sofrer, tipo, ah, eu estou sofrendo porque eu não posso. Não, você pode comer. Só que é, aquele velho ditado, você é o que você come, você é o que você come, Sim, exatamente. Né? Então assim, você pode comer é, um doce, mas você não vai comer todos os dias. Você pode comer tipo, fruta. Fruta é uma coisa gostosa que é doce, a maioria das frutas, né? Então você pode comer. Há tipos de, de, de doces que são é, saudáveis, que dá para que comer. Então assim, é tudo a questão de você procurar um bom profissional. É, um beijo para minha grande amiga Milian, que é minha irmã e nutricionista, e ela é um ótimo profissional por isso, porque ela te acompanha ali de uma maneira saudável e boa de fazer dieta, entendeu? alimentação saudável. Eu gosto de trocar o nome dieta por alimentação pois, saudável. Pois porque a dieta faz logo as pessoas pensarem que restrição, passar fome, é, é. vou triperiza. comer Entrei na prisão, vou pôr uma burca, isso qualquer coisa Isso não é assim. verdade, isso não é verdade. Se você procura um bom profissional, ele vai te alinhar de uma forma que a, a sua rotina de vida, os seus horários, o que você gosta de comer, o que você não gosta de comer. Então, pra, por isso não. que existe os não. não vão obrigar a Cláudia a comer bananas. Você não gosta de banana? Não. Ah, eu adoro banana. Eu também. Eu adoro as minhas. Olha, inclusive, <laughs> inclusive, uma das coisas que são saudáveis e são gostosas para comer é a panqueca de banana, que é super fácil. Não lhe falo disso. É não é saudável. Eu falo, eu falo que ela, não falo, Kelly, não falo. Não falo, <laughs> não falo. <laughs> pronto, pronto, Cláudia, está tudo bem. Mas já Aquela passou, não já trouxe, passou. Então Eu não gosto muito de verduras. <laughs> Ai, claro, aí claro fica é difícil. Não há solução. A solução, claro. Kelly. É. É. Hã? É o quê? Não há solução. Mas a Kelly não é nutricionista, solução? tem que calma. <laughs> A gente tem que procurá-la. <laughs> <lei, mas risos> Tudo se resolve. Vais <laughs> conhecer que que Miriam, não é? Milhão. Milhia. Milhia. Olha, por acaso ela vai vir de férias a gente podia trazer ela aqui para conversar com, com vocês. Combinado. É... Se não tivermos nós de férias Fum, também, Páscoa. vamos entender. Não, vai ser entre outubro e novembro, ela vai vir ah, passear. Ah, ah, tá, então, ela tá, mora tá, em Portugal, tá. e ela mora no Brasil, vai vir ah, passear sim. e, e a gente traz ela aqui. Está convidada. convidada. É. Se não está a ver, está convidada para nos vir falar um bocadinho aqui do seu, ela é uma do seu projeto. projeto. Então, suas soluções para a cláudia No Brasil. No Brasil. <laughs> ah, exato. Já, já preparo Já vai ser uma convidada e já vai fazer uma consulta. Olha, e estás a ver, quem sabe um desafio fazerem tomar um plano alimentar que Mas tu é porque falando que ela é uma boa profissional, porque ela consegue encaixar dentro do seu estilo de vida o que você gosta. Entendeu? Então, assim, ah, eu não gosto disso e disso. Ela vai procurar uma outra opção de coisas que você gosta ou que consiga comer para poder alinhar a sua dieta. Uhum. Entendeu? E manter-me feliz. E te manter feliz. A e te carne. manter feliz. Sim, não queremos a Cláudia Malte. É, é que eu trabalho com ela de segunda é. a sexta. A gente tem <laughs> um dó de mim, não é? É, tensão Sim, bem, estávamos aqui, isto tudo só para dizermos que aquela o era do Brasil, foi... não era? É, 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 mas já estou aqui há seis anos, é... vai fazer sete, olha, sete anos agora em setembro uhum. Que eu vim, eu vim participar de um reality show aqui, eu participei de um no Brasil, que foi o Big Brother E depois vim participar da quinta aqui, acabei vencendo, um mês depois conheci o meu esposo, que é o Marco Antônio eu já tenho uma na mão. E tenho dois bebês, que é o Luke e o Romeu Maravilha. Em inglês, e imaginava... em sete anos, o que aconteceu? Exatamente. Tudo isso. imaginava-se, quando era pequena, já queria ser famosa, conhecida. É assim, eu sempre fui muito para frente, como diz minha mãe. Sempre fui muito assim. Eu sou muito sua mãe f... também é para frente. Minha mãe também é redes sociais, E, minha... e, e mãe, meu pai também é Dança, faz TikTok. <laughs> é, não. Eu, eu sempre fui muito assim, espontânea e muito autêntica tal, e E eu sempre tive muita vontade de estar no meio da televisão, enfim, Era da, que se imaginava fazer. Sempre aquela. gostei, sim, sim, sempre almejei isso. Então eu acho que tudo conspira quando você gosta e quando você busca, né, de uma de uma forma leve. E aí pronto comecei desfilando, participando de concursos, de desfiles, essas coisas. E, e sempre teve aqui a genética e o metabolismo a seu favor para poder ser. Por acaso sim eu tenho uma descendência de negro com índio ali então eu acho que negro com índio é amor. uma mistura bem maravilhosa é, e tanto que minha mãe é branca do olho verde né e eu puxei sim. o meu pai meu pai é bem índio assim então eu eu não tenho nada a ver com minha mãe se você for olhar uma foto minha da minha mãe é quase que fala. então ela puxou o pai mesmo é, tem um pouco da genética física da minha mãe. E, hum. Então eu sempre gostei assim, de treinar, de me alimentar bem, apesar de gostar de comer também. Tanto uhum. gosta de comer, é. mas também gosta de treinar. Exatamente. Então, que é uma coisa eu, é, que as pessoas é. também podem ver muito nas suas é. redes, não é? é? Então eu sempre dou dicas lá do que eu como, da minha alimentação diária, dos meus treinos, tanto que as minhas xodós, que é a forma carinhosa como, como eu chamo como as, as minhas as seguidoras, seguidoras é, elas gostam por isso por eu ser autêntica, por eu ser muito verdadeira, eu acordo de manhã sem filtro, mostro a cara do jeito que eu acordo, mostro o dia-a-dia dia com os meus filhos, o que eu faço com eles, enfim. Então essa é uma... Ah, eu acho que o mundo precisa disso, né? de verdade. E, e, e como desejou sempre ser assim, mediática, não é? Porque quem quer estar na televisão... Sim. Uh, e principalmente se participou em dois reality shows, sim. não é? Em que se está 24 horas por dia a ser filmado. Exposta, sim. Sim. Um... Como é que é escolher o que é que se expõe e o que é que não se expõe? Porque tem que se escolher ou não, Kelly. Então, é, eu costumo dizer que há pessoas que falam: ah, sempre tem os críticos, né? Sempre ah, vai, sempre vai virar, haver sempre assim. os haters, como diz o. Sim, sim, como, sim, sim, como é chamado? Sim, sim. Nem e, que se diga dois que... mais dois igual a quatro, alguém vai dizer que se... É, exatamente. <laughs> então, assim, sempre vai existir, apesar que eu, eu, eu sofro pouco disso. Graças a Deus, eu sofro pouco disso. E quando acontece uma pessoa ou outra, eu ignoro, porque eu acho que a gente não deve dar muita atenção a esse tipo de coisa. Quando é construtivo, sim, eu respondo, sabe? Faço questão de responder tudo. Agora, quando não é construtivo, quando é na maldade mesmo, eu excluo, porque eu acho que não vale a pena eu gastar minha energia e, e, e debater com pessoas que não, não vêm trazer nada, sabe? Então. É... Mas como é que se escolhe? Eu costumo é se dizer se assim, escolhe? para responder para essas pessoas: o que eu posto aqui é 10% da minha vida. Os outros 90% as pessoas não me veem passar, né? Até porque minha vida é muito corrida. Então eu tento compartilhar o máximo de coisas boas, às vezes de momentos assim, menos bons também, mas são poucas as vezes que eu compartilho isso. Mas. É, é 10% do que a gente vive. Tem uma vida real. Tem uma vida super real super real porque as mas pessoas pensam posso. que quem está nas redes sociais é só aquilo lá está, aquele momento em que está arranjada exatamente. aquele momento em que tira uma fotografia uh, aquele ali até diz que pronto e que posta quando está posso, a acordar o mesmo tudo, verdadeiro tudo, tudo, tudo. já vamos falar sobre isso também mas uh, mas não é só aquilo que são as pessoas não é as pessoas Exato. têm uma vida por trás um mundo, não é? exatamente aquilo ali é um é pouco que você mostra do seu dia a dia você mostra o que você quer é por isso que, infelizmente, a, a, no mundo é, hoje da internet, é, as pessoas postam, um, a maioria posta muito uma perfeição que não existe. Por isso que tem muitas mulheres frustradas com muitas coisas, entendeu? Uhum. Porque elas, muita gente posta uma perfeição e essa, a perfeição não existe. Então é por isso que eu gosto de mostrar assim a minha realidade, do jeito que eu acordo, a minha celulite, a minha gordurinha, a minha. Ou o quando ninguém... eu tô comendo uma besteira, ou quando eu tô. <laughs> Nada, tem, tem. Então, é, para que as pessoas possam quebrar esse paradigma de que, ah, nossa, aquela mulher é perfeita, será que ela dorme, será que ela faz o número dois, será que ela... É, exato. <laughs> é, muito é, boa. Sério. é sério, vai <laughs> às compras, vai às vai compras, às compras. será que ela, sei lá, tem uma dor de barriga, será que ela, sabe? Então, assim eu posso E tudo como é que pô. se concilia esta vida, a eu vida pessoal? pessoal. Não, Não, mas é, é verdade, é, é verdade. Então, eu, é, é corrido. É Até corrido. penso que o número dois é perfeito. É, isso é, é meu irmão que, que brinca comigo. Fala, mulher bonita faz o número dois? não, guarda pera ela. É. Faz, porque senão é. tinha uma barriga muito grande. E se for muito caro. Sério. Mas é corrida é corrido. É corrido. Então, ainda mais eu que sou, e considero e falo isso de boca cheia, sou uma super mãe. E, porque esse era o maior sonho da minha vida e os meus filhos são os maiores presentes. Era, que, era uma pergunta que tínhamos, foi. Fazer, é. porque eu lembro quando a Kelly veio, uh, disse-nos disse em off estavam aqui a debater comigo, mas eu, é, eu, sei, eu cheguei eu lá. Sou. Eu sei, eu sei. É. Quando eu, nós estivemos juntas da última vez, uh, a Kelly disse-nos disse em off que estava grávida, mas eu acho que nem sequer comentámos no programa. Não, sobre porque eu só falei depois dos três meses. Pronto, é. exatamente. E disse-nos que estava grávida e disse-nos isso, que era um grande sonho. Era, -nos. era. nossa, o Luca e o Romeu para mim. É tudo na minha vida, tudo, tudo, tudo. E como é que se encaixa esta vida pessoal na vida mediática? Porque depois, quando se é mãe, é preciso é ter um bocadinho de espaço, não é? é? Não, e até porque eu sou mãe, eu sou esposa, adoro... aliás, como todas nós somos: mãe, esposa, dona de casa, trabalho fora, porque eu tenho o meu estúdio, ainda uhum, temos o nosso Monte falar. Cristo, ainda temos o nosso Monte Cristo Suíça, e aí, e aí faço um pouco de TV, então é... minha vida é muito corrida muito corrida. Tanto que eu brinco e falo. Quem, quem vê corre e não vê close, né? Quem vê sim, close e não vê sim, corre. Claro. Porque, a maioria, assim, eu gosto de sair, me arrumar e tal. E às vezes as pessoas julgam isso. Nossa, sua vida é perfeita. Nossa, só, só, só sai. Só isso e aquilo. Falar, é. Quem vê close não vê corre mesmo. Porque eu trabalho muito. Sabe? Eu corro, eu cuido da minha casa, eu cuido do meu esposo, meus filhos. É, terapia dos meus, dos meus filhos, eu a escola. Cuido da minha mãezinha, que também mora comigo. E ela. Nós passamos por uma fase difícil que foi o câncer, né, com ela. Então foi bem, acho que vocês não cheguei a estar não, aqui, sabia. Né? Mas também foi uma fase bem ideia. complicada. então eu também cuido da minha mãezinha, apesar dela ser meu anjo hum. da guarda, beijo, mãezinha, te amo. É meu anjo da guarda que é ela que cuida dos meus filhos para mim, para eu poder trabalhar, né? Porque tem a condição do Luquinha que depois a gente também Sim, entra aí nesse nessa, nesse isso. assunto. E o e o Romeu também que não, não tem, graças a Deus, mas é, ela também que me ajuda com os dois, me ajuda com os dois. Com os dois. Então, e, e ser mãe, é isso tudo que tinha imaginado que seria? E melhor, ou como é que é? Ser mãe é muito mais lindo do que eu imaginava. Muito mais lindo. Não vou florear. É, é, é difícil, é, é uma tarefa bem desafiante assim no sentido de tudo de noites mal dormidas e de a criança quando tá doente como é que se dorme mal e depois tem que estar bonita no dia seguinte não e, e você não sabe você né? <laughs> tá nossa essa semana eu passei eu fui dormir a uma da manhã depois o Lucas teve uma crise das três às cinco da manhã e eu fui dormir às cinco e depois acordei às sete assim ó. e depois fui trabalhar era sei lá nove da manhã mas, mas é isso. E mesmo assim, ser mãe é a coisa mais linda que existe para mim no mundo é ser mãe. É, Na minha, no meu pensar. <laughs> Quando foi mãe agora do seu segundo filho, logo a seguir, postou nas redes sociais porque disse que queria mostrar a verdade e que a perfeição não existe. Já nos explicou que isso é importante para as pessoas. Acha que foi uma inspiração para muitas mães, para pessoas que nos estejam a ver agora que estão em casa de licença? De maternidade. Com certeza. E, e eu recebi inúmeras mensagens, porque eu postava tudo mesmo. Eu postava, tipo assim, no hospital, pós-parto, postava de top e shortinho. Mas assim é mesmo gira, mesmo, naquelas fotos. <laughs> não, mas o <laughs> que que acontece? Eu nem imagino, eu nem deixaria que alguém me tirasse uma fotografia <laughs> numa oh, das Não, e não é isso. Eu tive pré eclampsia nas duas gravidezes. Na segunda Sério? foi um pouquinho pior, foi. E eu enchei para ir uns... Eu ganhei uns... Eu ganhei uns... 12 quilos e enchei uns dez, então, assim, ao todo foram quase vinte e dois quilos, mas a maioria foi inchaço, então eu fiquei muito inchada mesmo, é, tanto no final da gravidez quanto uns quinze dias no pós-parto, então eu mostrava tudo, eu mostrava mesmo de short e top, a minha barriga, que eu fiquei muito inchada, fiquei mesmo com, eu tinha uma diástase muito grande, tanto que eu acabei de operar, inclusive, por conta da diástase. E, e eu mostrava tudo para que e recebia inúmeras mensagens de mães que estavam em casa passando pela mesma situação ou que, o que passou sabe o que vai passar porque as mulheres, né? Sim, a maioria sim. quer engravidar e quer ter um filho. Então, você quebra muito aquele paradigma. Então, eu fui mostrando tudo. Tipo, desde o pós-parto, que é difícil. Não vou florear e dizer que é lindo e maravilhoso. Tanto que na, primeiro, na primeira amamentação do Luca eu não tive problema nenhum. Na do Romeu, foi super complicado. Meu peito gretou, Sério? sangrou, isso e aquilo. E eu fui mostrando tudo Normalmente, isso. até é ao contrário, não é? Na primeira... Normalmente, é, é não se Mas é porque tanto. eu cometi um erro. Eu, na, no do Luca, eu preparei o bico do peito. Tipo, eu tomava sol, eu estragava com a bucha, aquilo, aquilo, outro jogava com quê? Com bucha vegetal. Que pra... isso, bucha. Bucha vegetal é um aquela buchinha que você toma banho, aquela buchinha do tipo mato. Tipo uma. Ah, tipo uma esponja. Tipo uma esponja que você compra no celeiro. No Brasil ah, a gente sim, consegue sim. arrancar no mato mesmo. Sim, que Já eu sei trouxe do que Brasil. É. Sim, sim, sim. E aí eu fui preparando o bico do peito que era para deixar ele mesmo Hidratado, forte. No é. hum. do Romeu eu falei ah não vou fazer porque eu já tive do Lucas só que eu cometi um grande erro tipo foram dois anos depois né e aí eu não fiz e aí sofri na amamentação mas permaneci forte ele aumentou oito meses e meio foi fixe. Isso ah é que... guerreira não aí tem que ser é que é. ser difícil por um filho a gente faz vai. ah Maria por um filho a gente faz tudo eu pelo menos né? E acho que quase todas as mães o que é que acha que é o erro o erro, uh, ou erro ou, não vamos calhar a palavra certa não é erro de muitas mães que foram, que foram agora mães. Há mães que se esquecem delas, há mães que se preocupam demais já com a imagem porque acham que já deveriam ser outra coisa. Há de tudo. Como é que é aqui? Há Como mães é que, se que Há Antibrio? mães que... que... Aquela que tem uma imagem, ou seja, que, que vive da sua imagem, vamos uhum, assim dizer, não é? Sim. A sua imagem também sim, é, sim. É, é o seu trabalho também, sim, não é? E sim. que é importante ter uma imagem, portanto, não é só, ah, tem que ter, não. Mas que se importa, que cuida, mas que também mostrou uma imagem... Não tão perfeita. Assim. Como é que se chega aqui a este equilíbrio? É assim, eu acho que, que há mulheres e mulheres. Né? Cada uma pensa de uma forma. Eu, eu respeito o pensamento de cada uma. Tem mulheres que, que é apenas. Um exemplo: há mulheres que decidem não amamentar. Eu estou falando isso real porque eu ouvi isso de mulheres, tá? Sim, sim. Que é, falam, não eu vou amamentar porque eu não quero que meu peito caia. Eu ouvi isso de mulheres. Claro. E eu respeito. E tá tudo bem. E, e cada tá tudo cada bem. Um faz, tá tudo um e há mulheres sentido. que amamentam até os quatro anos de idade, como eu já vi mães que amamentam. Os... Que... Sim, a sim, amamentane é está tudo bem. Eu acho que cada. Acho que a pessoa é livre para fazer a escolha da sua vida, desde que não faça mal ao outro. Eu pronto, amamentei o Lucas até os seis meses porque ele deixou de mamar, e o Romeu até os seis, oito é. meses e meio porque ele também fez. O que eu queria deixar. perguntar é como é que geriu isto de por um lado tem que ter imagem, por outro lado, eu não sou perfeita. Eu Para ajudarmos as pessoas lá em casa Que no fundo é isto Não tem que se deixar de pensar em si Mas Exata... também não tem que ser perfeita é Exatamente isso eu, eu costumo dizer que Até que recebi algumas críticas às vezes Porque, um exemplo ah, Cheguei a viajar uma semana E deixar o meu filho com a minha mãe Depois de um ano, mais ou menos E eu falo, gente Primeiro que eu, é, eu respeito todas as fases Eu acho que a gente tem que ser real E a gente tem que é, se cuidar A gente não pode nem se largar e nem é, abdicar demais do ser mãe. Eu acho que tudo é um equilíbrio. Você tem que cuidar de você, porque afinal uhum. de contas você tem que estar bem para você cuidar do outro. Claro. né claro, Psicologicamente claro. e acho que fisicamente também. E a tudo, há um casamento, né? É por isso que muitos casamentos acabam, porque você às vezes esquece do marido e do e só casamento. só pensa no bebê, E só é? pensa no bebê. E, e atenção, os meus filhos são as coisas mais importantes da minha vida, tá? Não estou falando aqui que a... a gente fala assim, ah, pronto, tá deixando o filho por causa do marido. Não. Os meus filhos são as coisas mais importantes da minha vida. Eu amo a minha família, amo meu esposo. Mas cada um tem o seu lugar, né? Mas é? eu acho que sim, acho que todos merecem atenção, até porque eu não casei. Para depois largar meu marido. E é por isso que muitos casamentos acabam. só para ter filhos. só para ter filhos, eu teria escolhido um. Feito feita uma artificial, pronto. Foi só para ser mãe, né? Então é por isso que isso acontece. a gente acaba é, é, deixando a gente de lado, o parceiro de lado, para se dedicar 100% aos filhos. Eu acho que a gente consegue ter ali o um equilíbrio para poder tudo ficar bem. Uhum. e aí às vezes é preciso também tirar um tempo para si não é como estava a falar sim, um sim. Tempo para, para poder fazer os um dois. treino para poder né, sair para jantar com o marido eu sei que tem muitas mães que às vezes não têm com quem deixar os filhos não isso acontece não tem os perto, avós perto não tem não têm alguém de confiança sim. perto e aí eu sei que elas não fazem isso porque infelizmente não têm essa esse uhum. apoio né? E, e tanto que eu brinco e falo toda toda mãe deveria ter uma, uma massagem relaxante nem que seja uma vez por mês Devia eu ia fazer parte do pacote eu, incentivo do eu governo sempre brinco e falo isso toda mãe merecia ali uma massagem relaxante <laughs> uma, vez por, um spa, uma vez por mês é, uma vez por mês uma saída para jantar com o marido uma vez por mês sabe eu, eu brinco e falo isso mas eu sei que infelizmente nem todas têm igual eu brinco e falo que minha mãe é meu anjo da guarda né tudo que eu faço assim ela ajuda né? é, é ela que que está ali super praia. confiança e, e Kelly, quando nos, quando nos sentámos aqui, disse que, como figura pública, há aqui a situação do seu filho mais velho, que sim. é preciso falar. Sim, sim. Foi-lhe dito que não era preciso falarmos sobre isso, mas disse que achava que tinha este, este compromisso. É, eu acho que eu tenho esse compromisso. Um, eu acho que. Eu acho, não, tenho certeza que eu ajudo imensas mães. É, por eu ter um pouco mais de voz, vamos dizer assim, se, não sei se é correto falar um pouco mais de voz. Quer me explicar o que aconteceu com o cirurgião? É, o Luquinha, ele tem autismo, né? É, a gente sabe que o autismo tem crescido aí imenso. É, é, na verdade, o autismo existe sempre, né? Só que tem crescido muito aí devido a algumas coisas do mundo alterações de. Estudos dizem que é por um agrotóxico específico uhum. e por, enfim, é... e o Luquinha tem autismo e como é que descobriu isso? Eu descobri o autismo do Luquinha, ele tinha por volta de um ano e três meses. Eu vim notando a diferença, apesar de ser mãe de primeira viagem, tanto eu quanto a minha mãe e o meu esposo. Notamos diferenças no comportamento dele quanto a uma criança que não tem autismo, né? O que não tem uma condição, porque o autismo é uma condição, na verdade, não é uma doença. E a gente foi perdendo o contato visual dele, ele, ele falava para papai e mamãe e foi deixando de falar. Ele foi brincando é, diferente de uma criança normal, um carrinho, o um, um condicional de uma Sim. criança brincar. assim, Ele virava e brincava com as rodinhas. Hum. Ele ficava quando via alguma coisa rodar, ele ficava tudo que roda. Eles gostam de tudo que roda, né? Ele ficava assim meio que impactado, brincava encarrilhando as coisas perfeitamente uma do lado da outra. E a gente foi notando certos comportamentos que que não era de uma criança que não tinha condição e aí eu procurei um neuropediatra levei no pediatra e ela disse que não não tá tá no tá na deixa ele crescer ainda tá muito novo só que meu coração de mãe dizia que algo não estava certo então eu fui buscar um neuropediatra e, e, e ela deu para mim na verdade eu fui em quatro neuropediatras porque eu fui na primeira eu fui na segunda fui na terceira o primeira a primeira por mais que você saiba que não que tem algo ali que não está condizendo com, né? ah, foi a quatro porque todos diziam isso e não estava a conseguir aceitar. Não conseguia. Eu entender. pensei que foi a quatro até conseguir até alguém não. Dizer, eu fui tá? em quatro ah, tá? os quatro me disseram que tinha até eu acertar na doutora Andréa Leitão que é fantástica. Fica aí a dica para as mamães que estiverem em casa. É uma neurologista maravilhosa também. e para vocês também. Ela se chama Andrea Leitão. Inclusive se um dia, doutora, já estou Estaríamos... aqui colocando você aqui no meio. Doutora <laughs> Andréa, por favor. Sim, sim, sim. Ela sim. é fantástica claro e é uma pessoa maravilhosa, muito humana, é muito. Ela faz aquilo com amor, sabe? O que é, que é o conselho para alguém que recebe um diagnóstico destes? Um conselho de alguém que o recebeu? É engraçado que hoje eu já consigo falar isso sem chorar. Antigamente eu chorava Pronto, muito. por isso é que nós não tínhamos. É... Mas fez questão, queríamos falar sobre isso. Então é, não, hoje eu, já, hoje eu já. Vamos ajudar é, quem está daqui é, a lado. É, não é fácil, eu não vou fantasiar o autismo, não é fácil. São dois lados que caminham junto. É muito complicado e é, e é, bonito, e é lindo, de uma certa forma, porque. O autista ele é ele é 100 verdadeiro. Nós que não temos a condição nós conseguimos driblar algumas coisas. Vou te vou te dar um exemplo. Por exemplo, eu acho ela irônica um exemplo. Sim. E o eu, eu não leve a sério. Não seja assim. Por exemplo, eu sinto é que é um eu, eu sinto é. que ela está sendo irônica comigo e sim. eu okay. vai ser demais. Fingir que ela tá... nem percebeu. Assim. O autista não o autista vai dizer, mas por que que você está sendo irônica comigo? Assim, ele é muito ao pé da letra, ele é muito direto, direto. muito verdadeiro muito sabe, não tem aquela coisa daquele trejeito que a gente passa assim os pingos da chuva e vai-se embora, não, ele é assim então assim, ele é extremamente carinhoso mas é, é, pode ter uma crise e ele sair completamente fora dele que no caso é o caso do Luquinha mas atenção, que nem todos os autistas são sim, iguais, existe, existe o TEA 1, 2 um, e 3, que é o transtorno do espectro autista é, ou perturbação, né, que eles falam são uhum. esses três níveis. É, o Luken é o nível 1, um, mas não é porque o Luken é o nível 1, um, tem um outro autista nível 1 um, que vão ser exatamente iguais. Cada Sim. um tem sua particularidade. Por exemplo, tem nível 1 um que não tem crise, o Luca já tem crise. Porque ele não fala, ele, ele, aliás, ele fala, mas ele não dialoga. Ele ainda não tem um diálogo, tipo, mamãe, eu quero água. E se ele quer água, ele vai tentar buscar. Se ele não conseguir buscar, ele vem, me pega pela mão e me faz pegar água para ele. Ele não tem esse diálogo, mas ele fala, tipo... Sim. Papai chegou, mamãe chegou, Sim. suco de laranja, ele sabe falar esse, esse tipo de coisa, mas ele não fala, eu quero o suco de laranja. Então, estamos ainda na terapia da fala, né? Ele faz a terapia da fala, faz a psicomotricidade, que é, que é a motricidade fina, grossa, uhum. enfim, e faz a hipoterapia que é com cavalo, que é fantástico também. Foi aconselhado fazer Foi aconselhado. A, a terapia da fala? A terapia é da, da fala fa para a psicomotricidade também, andamos aqui a tentar trazer também cá alguém... Ou seja, porque é realmente importante e é específico. Posso indicar também a Bárbara que sim. é Vamos fantástica embora. Vamos que a Tástica é, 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 e ela ama aquilo que faz. Ela é. Graças a Deus, eu fui, eu fui encontrando pessoas assim maravilhosas. Deus fui colocando pessoas maravilhosas. E a hipoterapia foi. A hipoterapia é com o cavalo, que sim, também foi... foi indicado. Foi me indicado, indicado e foi. eu assim... gosto muito. fantástico. Ir. O comportamento dele é assim. É surreal o, o contato do cavalo. E do animal em si, né? Tem, tem crianças que têm contato com, cavalo, com cachorro, com gato, sim, enfim. Sim. Infelizmente, a gente não pode ter cachorro e gato em casa, porque meu marido é extremamente alérgico e não consegue. Eu ainda moro em apartamento, ainda não, não tenho casa para ter sim. um cantinho protegido para o pro cão, né? Enfim. Mas foi, foi assim: a mudança do Luca com o cavalo foi surreal. O comportamental, fala, tudo. É lindo se você ver os vídeos dele, é porque não consegui mandar. Só... Sim teria mandado para vocês. Kelly, o que é que era o conselho para alguém que, que esteja, que tenha recebido um diagnóstico assim, ou que, que esteja é assim. com esta nuvem negra, que pode ser uma nuvem negra, o que é que é o conselho para conseguir, porque tem que seguir para a frente, não é? é eu chorei durante ter... 15 dias, eu estava grávida do Romeu de 3 meses, eu chorei durante 15 dias sem parar. Eu, eu... chorar não é... é pronto, chorar é... é... normal, somos seres humanos e... As suas emoções, sim. E, tipo, estamos... né? e vocês você são mães, você sabe, a gente sempre almeja um filho... Claro, claro. Numa é perfeita condição, sim. né? Que ele e... não sofra nada. Nós desejamos um filho que não sofra nada. E tudo Que possa parecer que ele vai sofrer, dói-nos. Por... É? Porque o meu medo. é sim. Óbvio que a primeira, a primeira situação é uma interrogação muito grande. Você fica: como é que vai ser o futuro dele? Se ele vai estudar, se ele vai trabalhar, se vai namorar, se vai casar. Enfim, isso, isso, isso é o um desenrolar do tempo. Mas depois, o meu medo maior da condição do meu filho não é a condição dele porque a condição dele eu tenho um amor suficiente para poder cuidar e proteger o meu medo é do e mundo até tem para algumas com condições, ele né? é. o meu Pronto. medo é do mundo para com ele é, sabe porque por exemplo aconteceram situações que você se separa e você se chora porque de pessoas julgando de pessoas com olhares tipo ah se fosse meu eu faria isso isso é mal educado isso é sabe tipo uhum. infelizmente existe talvez pela pelas pessoas não conhecerem tanto a condição ou não conhecer o autismo ou não saber da situação, eu sempre falo: se você vê uma mãe com uma criança tendo uma crise, antes de você julgar, separe e pergunte, olha, você precisa de ajuda. Você, porque assim, você não sabe o que, um, que o outro está passando. Estou falando porque eu já passei em situação assim de eu estar com o numa crise mesmo assim, porque ele fica completamente fora dele, ele fica descontrolado. E, e já houveram situações que a pessoa passa por mim e, basicamente, joga indireta. Desse de tipo, você já está numa situação daquela. Sim. E a pessoa, ao invés de te ajudar, ela faz pior, sabe? Então, é complicado. Então, eu, o conselho que eu, de, que eu deixo é, antes de você julgar, procure ajudar. Né? Você não sabe o que o outro está passando. Então, enfim, foi complicado no início, mas depois eu fui lendo muito, estudando muito, buscando o que era o autismo, o que eu poderia fazer para melhorar meu filho. Porque, aos olhos do homem, não existe cura, né? É uma falha genética, o, o autismo está ali na, na. é uma falha nos neurotransmissores. Uhum. Então, tem, infelizmente, tem muitas mães e pais e família que esconde o autismo ou não aceita o autismo. E isso é muito triste, porque o autismo. Quanto mais cedo você tratar, porque quando a criança até os 7 anos, o cerebelo é mole. Então, você consegue moldar algumas coisas nos na, neurotransmissores. Depois que ele endurece, basicamente já não há nada a fazer. Então, não deixa para depois, sabe? Não finge que não existe, porque existe. Não tem ponto você correr. É cuidar é buscar os tratamentos, as terapias, a alimentação correta, né? Eu tiro tudo que é glúten, excesso de carboidratos, açúcar, a explicar que é muito importante aqui. Muito importante é nítido. Agora eu fui para o Brasil com o Luca, ele saiu completamente da rotina dele, de tudo, principalmente da alimentação, e ele voltou muito descontrolado no sentido de das crises, do, do, do sistema nervoso dele, tudo. tudo. É tudo. É... É isso, se ele come um pouco mais de açúcar e de glúten, é instantâneo a, a mudança no comportamento dele. Então, é cuidar. É cuidar. É cuidados é ter, sim? Porque e aqui o mais, mais cedo import... possível, né? O mais cedo possível, porque se você deixa um pouquinho para depois, é complicado. O Luca começou com um ano e meio, a, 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 os cuidados. E eu faço tudo o que você possa imaginar, falar isso é bom, eu pesquiso realmente para saber como é que funciona, sim. se realmente vai ser bom para ele. E, e, e põe junto. E a verdade é que há muitos uh, muitos autistas, e a maior, a maior parte, não sei se é a maior parte, não faço ideia, tenho que convidar cá a neuropediatra para nos ir falar sobre isso, mas muitos autistas são integrados perfeitamente na sociedade, perfeitamente na sociedade. e na sua vida. Por isso, porque é, depende do nível, né? E depende do, de como ele foi cuidado, uhum. como ele foi auxiliado ao longo do tempo, né? É por isso que eu te disse, o, o, existe. Nível 1, um, 2 e 3 E dentro de cada nível As pessoas um, um, Cada, um, é, cada um, um, é, um de uma maneira Entendeu? Tem pessoas que são completamente é, Que vivem em casa E não, não conseguem estar no mundo Porque tudo incomoda Muita gente incomoda Muita luz incomoda Muito barulho incomoda Então cada autista Tem sua particularidade né? É, atenção são extremamente inteligentes uhum. são extremamente carinhosos até mais até tem às vezes é... são ah, verdadeiros grandes é, exatamente sim. grandes nomes do mundo eram sim, artistas, sim, sim, sim. Né? é verdade e com isto tudo há muito trabalho no no seu espaço exatamente Deu, no, no Baikelly Medeiros e do Monte Cristo também né temos esses dois espaços o Baikelly Medeiros é, é, é voltado todo para para mulher para o cuidado com a mulher é porque eu tenho uma lojinha que vende os produtos, dentro mesmo, e no fundo, tem um, no, atrás, tem o um estúdio. Temos aqui algumas espaço. fotos. É. Se calhar podemos mostrar, Kelly. Pode, pode, com o maior sim, prazer. Sim, para pra nos nos guiar. Aí podia. a entrada do Bike MD. Onde é que fica o Bike MD? É no centro comercial da Portela, na Portela. Tanto que eu corri nesse centro comercial. <laughs> é. Corridas grandes com o meu irmão. Quando eu era maior que ele, ele ganhava. Sim, sim, é, sim Ali sim. é onde eu atendo, é, meu, é, é o meu estúdio rodas. por trás da loja. Dentro do mesmo espaço, ali nós fazemos limpeza de pele, é, com produtos maravilhosos, é, é, micropigmentação, design de sobrancelha, maquiagem. que tem a minha funcionária, que é a Adri, né? É minha funcionária, não é? Que é meu braço direito, a Adri. E lash lifting, que é aquela, aquele, uhum. o cuidado com as pestanas, Já as suas não explicar próprias pestanas. Isso tudo. É. E, e aqui ali, a, loja, a loja, é a loja na frente, é a minha lojinha. Onde eu vendo os produtos, as gomas para o cabelo, o café, o chá. Gomas para o cabelo. É. Fantásticas, viu? Explique-nos o que é isso de gomas para o cabelo. Inclusive. Come-se a, é. Comes a goma e ela vai ao cabelo. É, não, essas gomas são um complexo vitamínico que trata o cabelo de dentro para fora. Uhum. Porque, às vezes, por exemplo, essa mocinha que não gosta de verduras, por exemplo. Mas tem um cabelo fantástico. Vai <laughs> ter um cabelo ela maravilhoso. Não é... Ela não precisa de gomas. Ela não precisa de gomas. mas, mas para a, a maioria das mulheres. Ela pode precisar de gomas porque gosta de <laughs> gomas, não gosta? Gosta de gomas. Não, a maioria das pessoas, por exemplo, não, come, não, come, não tem uma alimentação tão correta, então falta aquele certo tipo de vitamina no organismo que depois tem muita queda de cabelo. Uhum. Vai ter muito. O cabelo fica. Não cresce, fininho, não fininho cresce. sem brilho, cabelo e unhas. Então, essa, essa goma é um complexo vitamínico que você vai ingerir, que você não ingere na sua alimentação normal do dia a dia, e que vai repor para o corpo ah, aquela necessidade para o cabelo ficar bonito e crescer e deixar de cair, enfim. E tem também a de colágeno, que é para flacidez e marcas de expressões. Maravilhoso. Mas nós precisamos. Tem que comer, mais gomas. É, que comer mais gomas eu. Anda a comer poucas gomas. Oh, o meu feliz. filho come mais gomas todas. <laughs> então, portanto, tem esta parte dos produtos, não é, que é, vende, é. E que também vende online, não é, Kelly? Tem, tem. Tem o www.bykellymedeiros.pt que é o site onde você a pessoa consegue entrar lá e encontrar tudo. Tanto o chá, falando nos do chá, é, tem o chá que é do nosso querido doutor Uga, é um chá 100% natural que vai ajudar a drenar, vai ajudar a diminuir a, a absorção de carboidratos, vai ajudar uhum. o bom funcionamento do intestino. É, e ele é muito bom porque ele é 100% natural. Sabe vegetais, Livre de glúten, de açúcar, de carboidratos, de tudo e hum, tem o um creme que é da minha marca também que é um creme anti celulite que ajuda também ali a acelerar o metabolismo e a queima de gordura na lipólise enfim é bem legal. Portanto, tem aqui uma é, série os de coisas. Todos, é, né? exato. Eu fui São buscar estes um combo. segredos. São estes eu os seus um segredos, Kelly, porque sim. era uma pergunta. Sim, sim, Como sim, é sim. que está aqui tão, tão fit e tão bonita? <laughs> Obrigada. E nós vimos, o, nós vimos depois do parto, porque vimos nas redes sociais. É. Não, é assim, eu me cuido bastante, sabe? E é óbvio que eu tenho a genética ali que, que está a meu favor. Mas eu me cuido bastante e me alimento super bem. E uso todos os meus produtos da loja. Eu, antes de, de vender, eu usei, uhum. para saber que realmente era bom, porque eu costumo dizer que eu não gosto de vender mentiras, tanto nas minhas redes sociais quanto tanto, na minha loja. Aqui, aquilo que vendo são coisas que experimentou e que, pelo menos para si, funcionaram. Exatamente. Né? Exat... Para mim, e inúmeros feedbacks que eu tenho das minhas uhum. clientes, tanto que que é sucesso de venda. Tanto a goma, quanto o creme, quanto tudo que eu vendo. Tudo que eu vendo, sim. Sim, graças a Deus. Porque ajuda. Tantar gomas para ficar mais... Para ficar o seu cabelo. Sim. Gomas para a cara. Neste caso é gomas para a é Para o corpo, na verdade, porque é a devolução de colágeno. Mas há muitos nutricionistas que recomendam o colagênio. E esse que eu vendo é com o verisol P, que é um dos melhores colágenos que existe E ácido hialurônico. Que sabe que o nosso ah, corpo tem. produz? Ah, sim. É, sim. Nosso corpo produz e com o tempo vai deixando de produzir. Por isso, isso que vai, vai come, começar <laughs> a ver né, a, a, a famosa sei. lei da gravidade, vai Mas diminuindo sim. ali e vai, vai ficando mais. É o Newton, sei, desculpa, não tenho, é né? a realidade é que foi. Ainda temos mais umas fotos. Ah, agora tá ai, vez ai, vez temos mais umas fotos. É a ideia da loja, é a, a parte sim. da frente, tá vendo? A, lá atrás, lá as luzes, é, é a parte do estúdio, que é onde eu atendo. Faltou a Adri ali. Olha ah, pra... ah lá, está vendo as gomas, em cima, no meio está o chá e lá em cima os potinhos brancos são os cremes. Portanto, pode ir lá. Pode ir lá Tem na, na social, loja, está aberta tela. É. Esse já é o Monte Cristo, esse é o nosso ah. espaço na Avenida da República, que é um bar lounge, uhum. é, onde você pode ir lá tomar um copo e ter Sim. com os amigos, pode fazer o seu evento privado também lá, pode contratar para fazer seu aniversário, enfim. Que é que é da família, não é? É da família, é. É, é meio do meu esposo. É aqui, por isso é que está sempre a correr de um lado para o outro. Uma vida é bastante corrida. Bem bastante corrida. corrida. Quando, quando não temos que ir para a Suíça, porque nós temos o um Monte Cristo de discoteca na Suíça. Ah, não chegava o que já tinha. Ah, já não <laughs> chegava. Sim, sim, tinha e aí nós temos que ir de dois em dois meses lá, porque meu marido não anda de avião, então temos que ir de carro, como se não bastasse. Passo isso. quem é que não anda de avião? O meu marido? Não gosto, não anda de avião. Não é? gosta Tem fobia de avião. Oh. É. Infelizmente. Ai, vai de carro. Vai Mas está fazendo um tratamento e já já vai ficar bom. Vai, vai de carro. Vão passeando. Também é mas claro. é, Eu mas isso, é, isso lindo, é legal, porque a gente paisagens. passa por Barcelona, passamos por Madrid, paramos Há muito giros, é, é, né? É, é. Porque nós somos bem sossegados, o nosso único hobby é. A não ser trabalhar, é sair para jantar. Pronto. Então que... é legal porque a gente vai conhecendo cidades diferentes, paramos às vezes em cada cidade diferente. Ah, é, é, é bom. É e é ali agradável. então fala -nos, uh, no seu espaço o que, é que as pessoas podem fazer consigo, né Porque aqui é, é massa é, de sugestões. É, comigo, é, é, eu, tá, eu, eu atendo micropigmentação de um Sim. todo, seja de are, areola, seja de, ah, um, de sobrancelha, ó. cabeça, eyeliner, boca, eu faço todo, todo esse processo. E vou começar a fazer dar os cursos também. É, a partir, eu vou dar formação. A partir do final do ano, vou começar a dar formação. E, e a outra parte é a Adri, que ela faz limpeza de pele, faz lash lift das, das pestanas. Que é o que? É isso, é. que? O lash lift é você é, curvar suas próprias sobrancelhas. É, sem é, ser pestanas, colocar, pestanas. É, pestanas, Sim. sem você colocar fio a fio, é curvar Sim. suas próprias sobrancelhas. Fica muito legal. Tá é mais natural? Mais natural, exatamente. Sim. Você curva as suas próprias sobrancelhas Sim. e pinta. Pestanas? Pestanas. Pestanas. porque começou É porque não eu não faço sobrancelhas. É eu não faço sobrancelhas. Não, mas agora ah, também está fazendo o brown, aquele que você penteia para cima. É. Mas não curvado. Ah. Não, curvada não. Ah. curvada são as pessoas. Que é? a Cláudia é, é a expert nestas é. coisas todas. Limpeza de pele também fazemos com os produtos, de uma, uma linha maravilhosa. É. E maquiagem, quadril. E o design de sobrancelha correndo. Olha, um dia. Um dia por mês fazer uma coisa dessa. As mães merecem. Imagina, saindo lá sim, é. assim bem maravilhosa. É. É. Fazia toda a, diferente, a diferença é. no mês inteiro. E a um, sobrancelhas, porque aqui é, é um bocadinho a sua área, não é? É. é. Micropigmentação. A micropigmentação, para quem? Para aquelas pessoas que já não têm sobrancelhas? Que... É, para, para, para pessoas que não têm sobrancelha de, de todas as formas. Há pessoas que é por alguma doença, né? Infelizmente, tem pessoas que perdem perde o pelo. Ou pessoas que perderam mesmo uh, o pelo ao longo do tempo, tirou demais, ou ficou sem, ou está muito ralinha aí, quer dar ali um toquezinho. E tem muitas pessoas que têm medo da micro, porque antigamente era feito de uma maneira muito. Forte, vamos dizer assim. É tipo uma tatuagem. Eu, não, quase que uma tatuagem. Hoje em dia existem várias técnicas para fazer, que é o fio a fio, que é super é, levezinha é só você preencher falhas uhum. ali e, e. fica mais natural? Fica que... muito mais Sim. natural. Tem o, o Shadow, que é o sombreado. Então, assim, é, tirar aquele paradigma de que é como se fosse um. Vai pôr na, na cara o e na cara. Símbolo da Nike mal. na cara, não. Pelo amor da Nike de Deus. O cara é muito bom. É porque as, as clientes chegam lá para mim falando isso. Pelo amor de Deus, eu não quero o símbolo da Nike. É, então, nada contra a Nike. Nós nada não contra a Nike. Não, não, não. Nike não em queremos roupas maravilhosas. Sim, não queremos sim. ter o símbolo na cara. Sim, sim, sim. Essa, essa nunca tem o tinha símbolo ouvido. da Nike. É por cima. O símbolo da Nike só nas roupas. Só nas é, roupas. Mas. É, Há, vários, há, vários, há várias técnicas a ser usada que fica muito bonito. E também, quem não quiser fazer, tem o design com rena, tem só o design. Design com rena. É, rena, rena, é, é a gente fala no Brasil, com rena. É, que você faz o design e depois, em cima daquele design que você fez, você pinta. Então, ela fica ali de três a cinco dias. Ah, vou ter um evento, um exemplo. Ou vou viajar, quero a sobrancelha feitinha bonito, sempre. É assim. Vai lá, faz o design com rena e vai. Portanto... Onde é que podem encontrar? Centro começar da Portela. Centro Comercial da Portela, na Portela, primeiro andar, loja 70. Pronto. <laughs> Isto para encontrarem, mas se quiserem comprar alguma das coisas Ah, também pode entrar, tem o Instagram, que é o arroba Medeiros, que é o Instagram profissional uhum. é da, do estúdio e tem também www.bykellymedeiros.pt, que é o site então você pode entrar lá e ver também todos os serviços, todos os produtos. Tem especificando sobre cada um, tanto dos serviços quanto dos produtos. Tem dúvida do que que é? Entra lá no site que lá explica tudo. Ou também no Instagram, que também a gente sempre explica, faz vídeos explicativos tudo. E no meu pessoal também que é o Medeiros oficial, eu sempre posto muita coisa na, no meus stories. Daqui, dos trabalhos que vai fazendo. Dos, dos meus feedback, trabalhos, dos, clientes. É, dos feedbacks, tudo, tudo. Nessas três redes sociais vocês conseguem encontrar tudo. E, e no princípio disse-nos uma coisa assim, hoje vai ser muita alegria. E é verdade, está sendo muita alegria. Ah, é? Haja alegria. Haja alegria. Ah, e então, a grande novidade. E a grande novidade. Kelly. Exatamente. Conte-nos conte tudo, conte tudo. E é muito bom falar sobre isso, porque, porque o meu sonho sempre foi TV. Né? Apesar de eu fazer sempre TV. Por sem contar, porque ninguém sabe, nós ainda não dissemos é nada. É, primeira mão. No, e Isto eu estava... não e, apresentação. E você não sabe, eu estava em pulgas porque... Eu queria muito contar e não podia, né? Tinha que Sim, guardar esse segredo. Só, só, só pode aqui agora. Não sei se vai lá fora. Não sei quando é que pode. Não sei. Não sei. É. Agora aqui pode. É, agora aqui, é. neste espaço... É. Então, pronto, eu fui convidada pela Curiacos com uma felicidade muito grande, um pouquinho antes de ir para o Brasil, para poder é, dar a cara para o Haja Alegria. Eu acho que, acho que esse nome tinha que ser Isso mesmo, não é vai mãe, ser uma né? alegria. É. Eu nem imagino. Agora você imagina como é que não vai ser, porque todo mundo me chama de alegria, né? Por eu ser muito espontânea e falar alto. E aí me dão um programa com o nome Haja Alegria. Haja Alegria. Aja alegria. Que então, e, e que, o que é que nós podemos saber deste programa? É um programa que vai ser aqui transmitido na Curiacos Eu nem TV. sei se eu posso contar muita coisa. Posso? contar muita coisa. Ah, Enfim. É. É, é, Pode por... dizer o que é que vai só... fazer. O que é que vai fazer, o que é que a ali vai fazer. Só, só, levantar, um só. Ah? levantar um bocadinho. Ok, pronto. O uhum. Alegria, o nome já diz tudo, Sim. vai ser um programa com muita muita diversão, muita alegria, muita risada e muito entretenimento de uma forma muito gostosa, muito animada, vamos dizer assim. E eu vou estar lá à frente para poder conduzir é, muito feliz, muito feliz mesmo, porque era um grande sonho, né? E tanto que eu costumo dizer, Dizer, tipo, nunca desista, porque eu já vou fazer 39 anos e normalmente a gente fica, ai, tem que ser muito cedo, tem que ser agora. Mas a gente não sabe, tudo no tempo de Deus, Deus sabe de todas as coisas. Quando tem que ser, acontece. né, Então você entrega e confia no Senhor que vai dar certo. E quando me convidaram, eu falei, pronto, é dessa vez que vai acontecer. É dessa vez que eu vou ser. É, é. Então sempre teve este sonho da televisão, sempre né? Sempre tive esse sonho da televisão, sempre, sempre, sempre. Aliás, eu me formei como atriz, né? eu estudei mesmo TV. E, e sempre tive muita vontade de estar assim apresentando ou, ou fazendo parte de algum programa de televisão porque é algo que eu gosto eu gosto da comunicação sou formada também em gestão comercial que também é uma parte de comunicação então é, de certa forma era algo que eu sempre almejei e, e agora eu estou aí na frente. Estou e vai ver aqui. Projeto mais um projeto, muito feliz, exatamente. mais um projeto aí para a minha Portanto vida corrida. Se... Agora Suíça, Brasil. Como Portugal, se não gostasse a minha vida corrida. Vai ter a vida do Monte Cristo do agora, agora aqui. Então, vai ser uma alegria enorme estar aqui fazendo parte da família Curiax, estar aqui com vocês. Já fazia forma. parte. Já fazia parte, né? Já fazia já há muito parte. Tempo. Puxa, já fiz Já fiz vários Porque eu projetos. Eu já E já tive aqui, então, já tive é. aqui o projeto. É, que não, eu não da, estava Transformando cá. Mulheres, lembra? Sim, sim, é mas lembro. Foi uma parte linda que era o Dia de Princesa e. E era muito bonito, foi muito foi muito lindo essa, foi pouco tempo, mas foi lindo essa parte onde nós podemos conhecemos histórias de mulheres, né? Transformamos Sim. assim, nem, nem fosse por um dia, né, Mas foi incrível e agora voltei. <laughs> voltei com alegria, alegria. E, o que é que lhe causa friozinho, friozinho na barriga com este projeto? O que é que causa assim aquela Ah, eu Ai. acho que vai ser conhecer lugares diferentes, pessoas, culturas e e outras coisas legais que vão ter no uhum. quadros e, e, e coisas legais que vão ter no, no, no programa para ajudar pessoas Sim. Depois todo mundo vai ficar sabendo como é que vai ser. Sim, pronto, hoje estamos aqui. Olha, está dando só um cheirinho. Só um cheirinho assim, só pode ser. Então foi só isso que nos deixaram dar. Mas pergunto, eu não podia. A única coisa que eu posso dizer é que vai ter vai ser alegre e emocionante ao mesmo tempo. Então não percam o Haja Alegria. Aqui na Curiax teve mais informações brasileiras. Exatamente. E Kelly, depois disto de tantos projetos de, de... casei tenho as meus das filhas estou aqui sou mãe que era uma, um desejo agora apresentadora também o que é que ainda o que é que ainda pode ser ainda aquilo o céu olha boa pergunta eu acho que eu estou acho que acho que eu estou realizada vamos dizer assim eu sou feliz eu sou feliz. Também é feliz a cada momento, mesmo quando ainda não tem as outras coisas. Atenção, é, há, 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 na minha vida há aprovações, Sim, né? claro. como, como na vida de todo mundo. Mas eu, eu, eu posso dizer que eu sou feliz por, por, por todas as coisas que acontecem na minha vida, sabe? Eu tenho um, um marido que é uma pessoa maravilhosa. É... Você ainda não mandou um beijinho para o Maria? Já, já mandou para a Lógico mandou. que eu mandei. Mandou. <laughs> mãe, já mandou. Está toda a agenda. É... Já mandou. É. Bro, desculpa, desculpa. Tem e não meu bata. esposo que é uma pessoa maravilhosa, super trabalhador, super... Um, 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 enfim, uma bom pessoa marido, maravilhosa. Bom um marido, bom pai. Bom, bom marido, bom pai. E tem a minha mãe que mora comigo, tem os meus dois filhos que são tudo para mim. Eu tenho amigos maravilhosos, eu, eu tenho o meu espaço, é, minha família, tudo. Então as minhas xodós estão sempre comigo e agora eu acho alegria. Coisa maravilhosa. Então, <laughs> Sim, tá. é a dia gente dia vai almoçada. enfrentando as provações da vida de uma, uma maneira com muita fé em Deus e, e, e vai dando tudo certo. Portanto, agora... Agora é só bola para frente. E... Agora é correr o, pro... o é programa. Correr, é, é. Já comecei a pensar o que vai, vai vestir. Não, que... você não sabe, eu estava ali agora uh, conversando com, com a Carol e toda empolgada, como é que vai ser? Me conta, o que, que eu posso, o que, que eu não posso falar? E ela, calma, mulher. Calma, <laughs> freando, calma, né? calma, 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 mulher. calma Muito entusiasmada. Ah, <laughs> eu falei, ah, já vou montar meus looks, já vou montar os meus roteiros. <laughs> faz isso monta já os seus looks ah eu vou todos, montando sim, tudo assim sim. na na é, minha é, cabeça eu vou fazendo ali vamos dizer um protótipo é, assim eu acho que o mais legal é ser natural né uhum. assim é, é o que combina comigo mas é sempre bom você fazer ali um, um roteirozinho me, montar os looks na cabeça tudo eu acho que é gostoso é, é engraçado ah, me a porque mais. é é engraçado eu eu ia reparar nisso porque que teve aqui falou sobre tudo. ah falem falem para falem, é, falem. e agora e como é que tá, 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 tá. isto... Dá, dá não, sabe, na barriga. É sabe que eu costumo dizer que já tô há alguns anos na TV tudo, mas eu costumo dizer que se se a gente perder essa euforia e esse frio na barriga, vocês fazem TV, você sabe, sim. sempre tem aquele, né? Vamos entrar no vivo, vai. Sim. Eu acho que é gostoso. Se perder isso, você eu perde o brilho. Responsabilidade é, não, é, é. Porque querendo ou não, nós somos acabamos sendo é, somos exemplo, né? Estamos é, ali para levar alegria e boa disposição e e, e comunicar com o outro. Eu acho que o comunicar com o outro é algo muito importante e de uma imensa responsabilidade, sabe? Em tudo que a gente fala, que a gente transmite. Óbvio que nós somos seres humanos, nós erramos, falhamos, né? Mas o que a gente tem que tentar buscar é sempre levar o melhor, né? De, de alguma forma. E é isso que vai levar as pessoas? Com certeza, com certeza. É o que eu peço todos os dias para que Deus me use de uma maneira que eu possa. Me comunicar de uma forma leve e, e alegre. E foi isso que fez e o nosso programa vai, vai terminar e foi assim, oh, né? Ah, já, já! já. Ah, isso foi é já está. Gente, parece que foi tipo. Minutos. Foi já, não é? Foi já. Foi ficar aqui com e eles nem ligaram as câmeras. É foi assim. Ai. Mas olha, mais uma vez, muito obrigada pelo convite. É maravilhoso estar sempre aqui com vocês e com todas as mulheres que estão em casa aí assistindo a gente e compartilhando um pouquinho do nosso dia a dia. E, e é leve estar aqui com vocês é e a ah, já alegria ah alegria, alegria. <laughs> Kelly muito obrigada por ter estado aqui tudo Obrigado bom vocês e depois Obrigado. quem sabe, volta vamos para casa amém mais para coisas. todos muito nós sucesso. para vocês também felicidades <laughs> obrigada e nós vamos embora olha alegres contentes felizes um sucesso também ir para casa muitas ah, felicidades e que haja alegria lá em casa e haja também. já bastante alegria exatamente Sejamos. não pode perder este este novo projeto da Curiagas TV brevemente mais informações exato. E pronto e o programa conversa de mulheres exato segunda a ah. sexta-feira aqui às 15 horas sempre com estas mulheres fantásticas inspiradoras um projeto motivadoras, diário motivadoras cada uma do seu jeito mas cada uma com a sua conquista e é isto que é maravilhoso todos nós temos coisas para conquistar Ora, muito bem é já tem mesmo. as nossas redes sociais há sempre surpresas e contamos consigo no próximo programa Até beijinhos partem se bem